Chegamos aqui agora no Hotel Fazenda Palmital, né? Foram mais ou menos umas 2 horas e 40 de estrada. Isso, quase 3. É, foi bem rapidinho, né? Aqui a gente já foi ali na recepção, já pegou a chave do nosso quarto, agora vai ter um café, né? Uma recepçãozinha ali de boas-vindas e depois a gente vai aproveitar. Isso, o Nigo já gostou, que já viu galinha, já viu pintinho, já viu coelho, já correu atrás dos bichinhos. Ele já tá empolgado aqui para explorar o local e agora a gente também vai conhecer. Saindo ali da piscina, a gente pegou o caminho, descendo as escadas e chegamos aqui, ó, no Rio Palmital. Aqui tem a cachoeira, tem até pedra para pulo, dá para pular. A gente nem entrou, né? Não sabe como é que é a profundidade ainda. E o tempo tá virando um pouquinho, então a gente só veio apreciar agora. Talvez a gente chegue daqui a pouco. Conseguiu aproveitar bastante aqui, né? Mesmo chegando já de tarde. E agora a gente tá aqui no horário de jantar, é o jantar fixe. Né? O jantar das crianças começa às 7 horas. E daqui a pouco, às 8 horas, começa o nosso jantar e também vai ter música ao vivo, né? Vai até começando a jogar o violão, né? Quando adora a música, então vai ficar vidrado na música. Né, filho? Do hotel, a gente vai fazer uma caminhada, né, uma trilhazinha para conhecer a cachoeira que tem aqui pertinho. E aí, hoje a gente já viu as fotos, gente, parece bem legal. Tem até um poço ali para tomar banho, ganhar piscininha, né? O Nico já tá encontrado para ir, né, Nico? Então, pessoal, a gente vai com todo mundo, né, da piscina do hotel, e todos os dias aí vai calando as pessoas para ir também. Agora a pessoa vai fazendo um alongamento antes de começar a trilha. Aqui
aqui também tem essa piscininha de água natural, né? Vem lá da cachoeira do rio. E aí deságua aqui formando essa piscina. E aqui tem as outras piscinas aqui que pessoal tá fazendo hidroginástica agora. A gente fez uma caminhada aqui pela estrada, saindo aqui, ó, que é o hotel que a gente tá hospedado. A gente fez subindo isso aqui tudo, até chegar nesse mirante aqui em cima. Lá em cima ali, ó, aqui. É o ponto mais alto do estado de São Paulo, que é a Pedra Mina. E ali, a Agulhas Negras. Depois que a gente chegou lá da cachoeira, né, a gente já é recepcionado aqui agora com churrasco de chão. Tá calor, o pessoal deve estar fritando aqui, né, para os churrasqueiros. Lá também tá tendo um sambinha, né, música ao vivo. O pessoal todo aqui já comendo. E a piscina lá no fundo, né, tomar um banho porque tá calor pra caramba. Viemos agora tomar café da manhã e conferir a programação de hoje. O pessoal da recreação todo dia coloca aqui qual vai ser a programação do dia. Hoje, por acaso, vai ter festival de sorvete, vai ter vôlei, caminhada, sempre pela manhã. Tem até coisa que não tá aqui que a gente vai fazer, que vai ser a trilha pra cachoeira, né? Isso, porque a trilha da cachoeira é dividida por grupos. E como a gente já deu o nosso nome anteontem, a gente vai hoje. E o Nicolas tá indo fazer besteira, vai lá falar cachorro. Aqui no hotel é bem legal, porque tem várias atividades para você fazer, né? Agora a gente tá fazendo segunda, já teve outras, né, Samara? Vôlei, bingo, isso. Vários desafios também para adultos e crianças, né? Isso. Todo mundo se diverte. Até o Nicolas!
aqui a gente come muito, sabe? Mas a gente também tem aqui a copinha, onde tem micro-ondas, tem liquidificador, tem água aqui filtrada, que é pra gente também usar como apoio pro bebê, né? Tem gente que vem com o bebê pequeno, que ainda bebe leite, então tem toda essa estrutura aqui pra usar. E a gente deu muita água pro Nicolas, porque foi sol, hein? Tem que se hidratar. Muito importante, a garrafinha d'água pra você encher e tá, até pra vocês também beberem, né? Uhum. Tem um frigobar lá no quarto e aí você pode botar água pra gelar lá. Aqui no Hotel Fazenda também tem essa parte, esse salão aqui, com internet dedicada pra quem precisa trabalhar de home office, né? À distância, né? É, e também tem essa sala de TV que é tipo um cineminha aqui, ó. Ontem o pessoal tava assistindo o jogo, né? Isso. Controlinhas boas, bebê bem grande pra poder ver aqui alguma coisa. Não tem como essa maior coisa, você tava assistindo o jogo. De quem, sabe? Jogo do Vasco. Bom, a chuva veio, né? Agora na hora da gente ir embora. É. Estamos nos despedindo aqui do Palmital com chuva. Isso, a gente tomou café da manhã, né? Agora há pouco também, tá gostoso. E a gente acertou lá, comprou as fotos, porque eles também tiram fotos nossas ao longo da viagem, né? Isso, então, durante a recreação, as brincadeiras, os passeios. Isso, então com isso a gente encerra mais um vídeo aqui, né? Se você gostou desse vídeo, deixa seu curtir aqui embaixo. Aproveita e se inscreve no canal. Qualquer sugestão, fala com a gente. Isso aí, valeu e até a próxima.